Fala pessoal, olha só, voltamos de viagem e voltaram também os vlogs que vocês amam provando deliveries. E hoje a gente vai já de quebra provar uma picanha pior avaliada do aplicativo. Então eu vou jogar um restaurante lá no aplicativo, vamos ver o que tiver com a pior avaliação e vamos pedir a picanha. Será que a picanha pior avaliada é boa ou é ruim? Será que ela vem dura? Será que ela vem macia? Será que ela vem com muita gordura? Pouca gordura? Por que que ela é pior avaliada? Então, vamos pedir essa picanha agora, provar e falar pra vocês. Vamos lá. Ah, não se esquece, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, tá bom? Isso é muito importante pra você acompanhar os próximos vídeos. Aqui tem vídeo todos os dias, então se inscreve. Ó, olha aqui, tá vendo? É só você clicar no se inscrever, depois ativar o sininho e pronto. Então vamos lá, vamos pedir agora essa delícia. Bom pessoal, então procurando aqui no aplicativo, eu achei esse churrasco de picanha aqui do Girafas Shopping, tá? Esse prato aqui com picanha, e ele tá com uma avaliação de 2,3, então uma avaliação bem fraca. Vamos entender o porquê, né? Então vamos pedir aqui uma carne ao ponto. Vamos pedir, agora escolha um molho. Um molho vinagrete, né? Não tem molho que combina melhor com picanha do que vinagrete. Dois acompanhamentos, vou pegar duas linguiçinhas. Escolha três acompanhamentos, arroz branco. Vamos pegar batata frita, palito pequena, que também é bom. E uma farofinha, né? Uma farofinha que é bom também. Deseja feijoadinha? Que é isso? Deseja feijoadinha, acompanhamento? Eu não entendi, mas vamos pegar aqui uns croquinhos de 50 gramas. Será que é tipo uns torresmo? Vamos ver. Eu não sei o que que é isso. Aí adicionais não. Molho adicional também não. Pronto. Vamos então pedir, ó, deu 37,40 e ver por que que tá tão ruim avaliado assim. Se tá ruim mesmo ou vocês estão criteriosos demais. Vamos lá. Bom pessoal, já chegou com nota negativa. Por quê? O que que aconteceu? Demorou quase 2 horas para chegar. Pois é, eu cheguei lá embaixo, fui questionar o menino que trouxe. Eu falei, nossa, mas por que que demorou tanto, né? Ele falou, olha, não sei, eu acabei de pegar lá, ou seja, pessoal do Girafas mesmo que atrasou, ou o menino mentiu pra mim, eu não sei. Mas a verdade é que já chegou pessimamente desagradando, viu, Girafas? Ó, Girafas que poderia ser um anunciante em potencial do canal. Então, assim, eu não gostaria de estar aqui criticando vocês, mas fazer o que? Aqui é verdade, aqui ninguém é vendido por dinheiro nenhum. Então vamos agora avaliar e ver se pelo menos não é tão ruim assim a carne como tá todo mundo dizendo nas avaliações, né? Vamos lá. Bom, então temos aqui o nosso pacote do Girafas, que demorou uma eternidade para chegar. Até achei que ia vir, de repente, uma coisinha a mais aí, um mimo, né, pela demora, sei lá. Mas não, não veio nada mais não. Vamos abrir agora aqui, tirar daqui de dentro, calma aí. Bom, veio esse pratinho aqui com as divisóriazinhas, ó. Com a nossa picanha, deixa eu pegar um garfo aqui. Ó, com a nossa picanha, tá aqui com uma cara picanhazinha com a cara de contra filé, que eu vou te contar uma história também, viu? Putz grila, ó. Uma picanha aqui, uma cara de contra filé aqui de picanha. Veio as duas linguiças, veio aqui a farofa e veio aqui o arroz. A farofa, o arroz e a linguiça estão com uma cara razoável. A picanha parece que tá meio dura, não sei dizer. E aqui também tem uma caixinha que veio com as batatas fritas. Nossa, o sei lá o que crisp que eu comprei, que eu achei que ia vir um monte, viu? 4 bolinhas, mas uma micro bolinha de alguma coisa, que eu nem sei o que que é. Nossa, mas é muito sem graça. Bom, veio meia dúzia também perdida de batata, mas ok, vai. Não tá barato, né? Foi mais de 30 e poucos reais, quase 40 reais, então não esperava que fosse tão pouco. Mas vamos ver, pelo visto a picanha vai deixar a desejar, galera. Vamos lá, vamos provar, vamos chamar a Jenny e vamos provar junto com ela essa belezinha aqui, ou melhor, vamos lá. Olha só quem é que está aqui com a gente. E aí, galera, cheguei na hora boa, né? O Caio apresenta tudo, eu chego na hora que a comida chega. Fico tendo que me sofrer lá, porque eu desci quase 40 minutos antes para esperar o motoboy lá embaixo. Porque eu sempre desço antes para os meninos chegar rápido, me entregar e já ir fazer o trabalho deles, né? Mas quem se ferrou dessa vez fui eu, que fiquei esperando 40 minutos no frio e ninguém chegava. Mas chegou a comida tão congelada quanto eu, praticamente, né? Porque, obviamente, chegou bem gelada. E a carne tá bem com cara de dura, tá? Mas vamos lá, vamos provar, é como eles entregam, né? Então, ó, eu vou comer logo de cara a carne aqui, ó. Eu vou pegar esse pedacinho aqui que vem com uma gordurinha, tá vendo? Eu vou provar a gordurinha, vamos ver. Gente, o drama.
Pra vocês entenderem como tá dura, eu mastiguei um inferno inteiro aqui, mastiguei muito, ó. Ela ainda tá igual. Olha aqui. Eu sei que é nojento, desculpem. Mas ela não se desfez. Então, isso, vocês entendem como a carne tá dura. Ela tá impossível de comer. E eu tirei aqui a gordura pra dar pra Jenny um pedaço, porque não vai ficar só eu mastigando sem conseguir comer. Nossa. Não é picanha isso. Não é nem a pau, né? Isso não é picanha, me desculpem, mas se é, é uma picanha de uma qualidade assim, nossa, mas muito ruim, ô girafas, vocês são gostosos. Pra mim, o girafa tem um dos melhores arroz e feijões do mundo, olha, acreditem. Um dos melhores arroz e feijão, que é a misturinha do arroz e feijão dos girafas, é dele, a gente tá tentando até agora mastigar ainda, não vai, né? Essa carne é um teste pra ver se os dentes estão no lugar, se tá tudo em ordem. É aquela que a gente mastiga e engole inteiro, sabe? Engole sem se desfazer. E o pior, ela tem um gostinho estranho. É, eu também achei muito oleoso, né? Um óleo meio queimado. Tem um gostinho meio estranho. Bom, vamos aproveitar que tá aqui, ver se a gente consegue pelo menos falar bem deles em alguma outra coisa, pra falar um pouquinho da farofa e do arroz, meu amor. Ó, eu adoro um arroz aqui, é a rainha do arroz. A Jenny... Jenny, a rainha do arroz. Podia Gente, ser um filme. Eu sou arroz é vida pra mim. Tudo de arroz eu gosto. Arroz tá bom. Faltou um feijãozinho, né, amor? Porque você não pediu. Não, foi eu que não pedi. É, porque ficou meio seco, mas Tom é bom também. Toma, né? Dá arroz pra Jenny. Aí, tinha uma opção lá pedir, sei lá o quê, crisp. Eu pedi, veio quatro bolinhas dessa. Mas que coisa mais sem graça isso. Nem sei o que é. O que, que é isso? Come? É um frango? Nuggets. Tipo, não, é bom. É. Não é bom. Uhum. Mas você pagou isso? Quatro? Não, é dar uma opção lá de pedir junto. Acompanhamento. É. Mas é bem gostoso. É, bem gostoso. Deveria vir mais, deveria vir no lugar da picanha. Se viesse uns 10 desse aqui, a gente ia gostar mais, né? Aham. Vai pedir só isso. Já que você gostou e só veio mais um, eu vou deixar pra você comer também. Não, pode comer. Pode comer, meu amor, eu te dou. Ó, eu vou provar a linguiça enquanto a Jenny come o frango ali do nugget. A linguiça vai ter que ir com arroz e com farofa junto pra ver se desce. Vamos ver se é boa. Sempre que eu como nos girafas... É que você ia falar, eu tirei, tadinha, vai. Eu gosto da linguiça. Eu compro o arroz, o feijão e a linguiça. É, então você já sabe que é boa a linguiça. É, eu gosto. A linguiça, né, é perfeita. Mas pra mim tá ótimo, eu gosto. Não, a linguiça tá comível. É boa, não é? Sim, a linguiça tá ok também. É, eles mandam duas linguiçonas cortadas no meio aberta assim, ó. Vamos ver a batata frita enquanto você faz. Essa aqui, ó. Ó, eles abrem a linguiça, tá vendo? Eu gosto. Grelhadinha, eu gosto. A batata frita também tá boa, tá? A linguiça tá bem gostosa, pra ser sincero, até gostei bastante, tá? O meu prato do girafa sempre foi o arroz, o feijão e a linguiça. Mas assim, essa picanha... Tá triste, cara. Tá dura, tá parecendo uma pedra, assim, ó. Tá bem dura. Acho que nem aqueles martelos de carne, de amaciar a carne assim, ó, ia tirar essa carne. Se a gente der pra algum cachorro na rua pra ele comer, o cachorro morre, porque ele vai tentar mastigar isso, vai engasgar e vai morrer, porque não desce. E uma coisa também, você pediu vinagrete, né? Não veio. Nossa, não veio meu vinagrete ainda por cima. Puta. Segunda vez que veio. Ah, não é possível, cara. Lembra outro Olha, dia? Não veio mesmo, meu. Olha, outro dia a gente pediu girafas aqui em casa, não gravando, e não veio vinagrete. De novo. Ó, girafas, vai te catar, essa que é a verdade. Eu tô de saco cheio de vocês agora. A partir de hoje eu não gosto, nunca mais eu peço nos girafas. Ah, tô de saco cheio mesmo. Ah, que droga, não veio o vinagrete ainda. Ó, faz eu esperar 2 horas, manda uma carne ruim, mano. Ai, mas eles não vão te patrocinar. Azar o deles, eu nem quero, eu não ia falar de vocês mesmo, porque nem pagando eu falo de vocês. Ruim, não gosto, não gostei. Chega, chega. Vinagrete ia dar um gostinho no arroz aí, não deu certo, galera. Ah, fala sério, não veio vinagrete? Vem de novo. Ó, galera, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado, porque eu vou ter que ligar em outro lugar pra pedir alguma coisa pra comer, já que esse aqui não deu pra comer. O arroz, a farofa, a batata e a linguiça é boa, tá? Mas assim, a carne é impossível, tá muito ruim, muito ruim. O vinagrete não veio, que a Jenny acabou de lembrar a gente. Demorou 2 horas para entregar, então infelizmente eu não tenho nem o que falar. Vocês já entenderam, né? Não se esqueçam de se inscrever no canal. Continuem se inscrevendo para receber os vídeos todos os dias às 19h45.
Se os girafas quiserem numa outra oportunidade, a gente pede de novo pra ver se eles melhoraram alguma coisa, porque, sinceramente, eu não vou pedir mais, não. Tô chateado. Não vai rolar, acho que pra comer esse prato aqui, ó, acho que só se pegar a galera, ó, pra salvar, né? A gente pega uma banana. Verdade. E come com arroz e farofa. Daí que eu fiquei com fome. Valeu, galera. Tchau, tchau. Tchau. Tchau.